Gente, não sei se vocês tiveram a alegria de ir na consulta médica com a sua esposa. Ô, gente, vá. Eu aconselho todo mundo aí. Entrei no consultório médico, ela entrou comigo. Aí eu já pedi pra ela, ó. Tá vendo lá? Tá falando meu nome. A consulta é minha. Ela, não. Só vim acompanhar. A única coisa que eu falei lá foi bom dia e no final, muito obrigado. Entre bom dia e muito obrigado, eu descobri coisas terríveis que eu tinha e eu nem sabia. Tinha hora que o médico se assustava, olhava para mim e fazia assim. Falei, também não sabia não, é. Gente, foi muito bom. Eu estava morrendo e nem sabia. Eu